E olha aqui de novo, rapaziada, trazendo pra vocês mais um episódio de Cyberbug 2077. Hoje estamos aqui pra discutir o plano para salvar a Songbird, né, meu jovem? Pois é, a Songbird tá ainda lá com o Hansen. Ela fez tudo o que ela tinha que fazer pra não ser... pra não morrer, né? Então ela basicamente trocou a vida da presidente. É uma pessoa legal, né, cara? Eu não tô nem aí, Hendes, valeu. Tá só me atrapalhando, né, meu jovem? Depois eu faço tuas missões aí. O nosso objetivo, rapaziada, é fazer todo um esquema pra conseguir roubar a identidade daqueles dois trilhas que apareceram lá nas festas do Hansen, tá ligado? Os franceses. E se a gente conseguir, a gente consegue invadir usando a identidade deles. E com isso, dá pra gente tentar resgatar a Song. O problema é as escolhas, na verdade. Existem algumas escolhas que se você fizer durante a quest, você pode acabar não conseguindo um final que você queira. Na verdade, a primeira divisão entre os finais entra ali, né? Então, vamos lá. Primeiramente, entrar aqui no esconderijo. E eles estavam discutindo aqui. O que vocês estavam falando? Por que eu não posso pular, velho? Muito bem, fica pra outra hora. A garota já é adulta e tomou as próprias decisões. Uma hora a conta chega. Não, ela foi manipulada. Não tinha ninguém por perto que pudesse ajudá-la. Eu acho que a Alex tem razão, hein? Tá, esse é o nosso objetivo. Salvar a Somi das garras do Hansen. Se ela não for tratada, ela vai acabar morrendo. A cura é uma IA que vive numa matriz neural. O Hansen tá com essa matriz. E a gente quer ela. O Hansen vai se encontrar com os trilhas redes que você conhece. A reunião é a nossa chance de se aproximar da Song e da matriz. E eles estão vendendo os códigos de acesso pro Hansen. Útil pra Songbird extrair a matriz do sistema principal do Sinosure. O Hansen quer os dados do projeto secreto da Militech com os Neua, mas ele não sabe que tem a matriz neural lá. Eles estão dirigindo um carro alugado em Night City, é a nossa chance. Vamos rastrear o veículo e sequestrá-lo antes que eles cheguem ao Hansen no estádio. Eu fico com o Hansen e você com a Songbird. Quando os dados forem liberados, dá um sinal. Matar o Hansen, você quer dizer? Basicamente, esse é o plano, rapaziada. A gente vai fazer um baita bagulho. Diga aí, como é que a gente vai roubar o carro? Beleza, esse plano aqui tem várias etapas, tá, rapaziada? A gente não pode só sair roubando o carro e sequestrar os gêmeos, assim, tipo... Não, a gente precisa invadir um monte de lugar pra poder pegar informação antes de sair fazendo tudo, né? No caso, pra poder hackear o carro, a gente precisa meio que invadir o sistema do lugar onde eles alugaram o carro e tudo mais. É maior rolê pra conseguir fazer. Acesse o transceptor da estação de rastreamento. Vambora. Songbird aparece só pra dar o 3 pontinhos pra nós aqui na nossa cabeça, né? Beleza. Vou te mandar a localização. Vem quando anoitecer que dá pra gente conversar tranquilamente. A Song pede pra você se encontrar com ela antes, né, de terminar o plano. E aí, Alex, deu ruim, mano. Antes da gente se encontrar com a Somi, vamos fazer essa parte de pegar a chave, beleza? Lembrando, eu não sei se é obrigatório você se encontrar com a Songbird. Eu acho que é, porque não tem opcional escrito ali do lado da quest, entendeu? E tecnicamente ela tá dentro da sua cabeça, então ela não precisaria se encontrar contigo. Eu não sei por que ela tá fazendo essas frescuraiadas, tá ligado? Só fala tudo que você tem que falar de uma vez, minha filha. Putz, eu ainda tô com aquela roupa, velho. Não, pela aí, tira esse negócio, mano. Bagulho, coisa horrorosa. Cara, dash e pulo duplo facilita muito essa parte, tá? Beleza? Tá sem energia. Mas enfim, dá pra ligar daqui, ó. Essa criancinha aqui, ela fica te zoando. É só você vir aqui, ó. Você passa por esse canto e liga ali. Beleza, a chave é nossa. Só se encontrar com a Song agora. Cara a cara não, né? Você tá na Disney, minha filha. Ela tá tentando confiar na gente, rapaziada. Tá dizendo que confia. Toda desconfia de todo mundo que diz que confia na gente, tá? Inclusive o próprio Reed. Diga, minha filha, o que você tem pra falar? Eu sei que o ataque a Myers foi você. Nada aconteceu conforme o plano. Oxi, o que você esperava? Você resgatar a Myers enquanto eu resgatava a matriz da IA. Aí fugi em seguida, tudo antes do Kurt nos alcançar. Aham, sei. Agora o Hansen mudou os termos do acordo. Eles vão fazer ele responder pelo ataque. Ele sabe disso muito bem e tá se protegendo. Não sempre temos uma escolha. Pra Myers, pros Neua, eu não passo de uma arma. Uma ferramenta pra chegar do outro lado da Barreira Negra. Isso é verdade, tá? E as ferramentas nunca decidem quando parar. Cara, essa história aqui da Songbird eu vou pular, tá, rapaziada? Agora... Triste bagarai, tentando te convencer, né, ajudar ela. Só resumindo aqui pra vocês, rapaziada, a Song basicamente disse pra gente que a gente precisa roubar a matriz, né, pra gente poder se curar. No momento em que isso acontecer, a gente abandonaria a cidade, né, tipo, ia pra uma clínica lá na casa do caixa-prego, fora da cidade, fugiria de tudo pra poder pegar a cura e ficar pra gente. Você vai ver que não é tão simples assim, tá? Falei com a Song. Beleza. O Reed basicamente fala o seguinte, vamos lá, pra nosso plano dar certo... Você precisa de um cromo novo, né? Basicamente, uma tecnologia compatível
com a parada de mudar de rosto, né? Então a gente vai ter que colocar meio que uma cara nova, né? Tecnicamente falando. A gente tem que ir pra clínica da Faralda, né, mano? Ela saiu lá de Skyrim pra vir pra cá. Esse aqui que é o lugar. A gente simplesmente bate na porta. Ou chama, né, no caso. Cara, é simplesmente altos códigos pra poder entrar no lugar. E aí, minha jovem? Então... Oxi, tu tá aqui? Ora, ora, quem diria? Eu tinha que entender o que ela teve que passar. Você não vai entender porque não é você que tá morrendo, meu jovem. A culpa é da Myers. Ela usou a Songbird e a Barreira Negra de maneira irresponsável pra conseguir vantagem. A Myers não perdoa, mas... talvez eu possa. Tá bom, onde você quer chegar? A gente leva ela para um lugar seguro, faz algumas perguntas e tenta se entender. Quando eu conseguir as respostas, eu vou ajudar ela a sumir. De tudo e de todos. Aham, sei. Você é um bom mentiroso. Ela tá perdida e acho que não sabe o que está fazendo. Você não confia nela? Eu não confio nas merdas que vêm da Barreira Negra nem na paranoia associada. Estamos lidando com as duas coisas. Um cai. Um trunfo contra qualquer trilha-rede blindada. A Farida vai inserir isso durante a cirurgia. É só usar isso que a Songbird vai apagar em menos de um minuto. Não podemos arriscar. E quando ela acordar, vai estar em casa. Essa daqui é a parte em que o Reed te propõe a parte de você plugar e usar o Kai pra apagar a Songbird durante o processo de extração da cura. Assim a gente tentaria resgatar, só que tem um problema. Acaba que ele... que a Songbird percebe, beleza? A Alex acaba morrendo por causa disso. E a Songbird acaba matando todo mundo usando a Barreira Negra. Menos você, beleza? Ela acaba meio que virando, indo pra um lugar muito louco, entendeu? Tipo, que é lá na Sinosure, lá embaixo da terra, onde tem momento Alien Isolation e tudo, cara. É tudo, é bizarro. Fora que você também enfrenta o Kurt como boss. Se você escolher ajudar a Song, o Reed vai simplesmente ficar puto contigo, só que a Alex consegue matar o Kurt, então você não tem a boss battle contra o Kurt, vocês conseguem sair, né, você e a Songbird, e aí você tem a última missão dela, que é basicamente invadir o lugar pra mandar ela pro espaço lá na clínica. Uma certa facilidade escolhendo o lado da Song, tá? Uhum. A Songbird é bem mais fácil, a quest dela, você só enfrenta os inimigos normal e tudo mais. No caso, se você escolher ajudar o Reed, você vai ter a batalha contra o Kurt, a batalha contra aquela polícia de nível maior, que você vai ter que encarar, como é que era o nome. No final, você ainda vai ter o momento Alien Isolation lá na Sinosure, né, que tem um robôzão que é literalmente a mesma coisa do Alien, que tipo, você não pode deixar ele te ver, senão ele te mata. Não, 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 você não tem outra boss battle além dessa. Então você tem a batalha contra o Kurt, a batalha contra a galera da Maxtac, o resgate da Somi no momento Alien Isolation, né, que é o robôzão que te mata de hit kill. Em outras palavras, se você quer aventura, escolhe o Reed, beleza? A gente vai fazer o final da Somi, porque vocês votaram, afinal de contas, né? God, man. O Johnny tá só sacaneando a gente aqui, olhando pra nossa cara. É ótimo te ver em boa forma. Uhum. Que tu quer de mim? Só conversar. Não tem outra opção. Então vai tu mesmo. Aí, me diz aí. Como é que é ser um traidor? Fala sério, tu sabe que essa é uma situação bem cagada. Não tô aqui porque pelo eu quero. Pelo menos você vê isso. Ainda não fizeram a tua cabeça. Não totalmente. Qual é? Tu tem uma arma. Aponta ela pra cabeça de alguém e puxa o gatilho. Mestre espião e agente à solta. Tragédia, comédia ou os dois? Ele está tentando me enganar? Não, os dois estão falando a verdade. Quer dizer, pode ser o circo pegando fogo, mas as motivações deles são bem claras. A prioridade dela é sobreviver. E ela é uma bomba ambulante do tipo que continua cometendo erros, sem perceber o que vai acabar detonando ela. Já o Reed, esse puto é que nem eu. Se não tivesse saído do exército, eu tava igual ao Reed. Vivendo e morrendo pelos nossos princípios. Essa é a tragédia, Vê. Alguém tem que ser a vítima das boas intenções do outro. Eu tô no seu lugar, idiota. Em toda decisão imbecil sua. Só não posso fazer nada. Mas falando sério mesmo, Vê, sem sacanagem. Eu sei lá. Eu não faço a menor ideia. Lembrando, não existe final bom, tá, rapaziada? Não, não existe, não existe. Cyberpunk é sobre isso, não existe final bom, beleza? Tipo, que vai ficar tudo mil maravilhas. Não, vai ser tudo, é tudo uma merda, velho. Depois, quando a gente chegar no final, eu explico mais ou menos como é que vai funcionar cada um dos quatro finais pra vocês, beleza? A gente vai precisar ir pro ponto de observação aqui em cima pra poder ver o carro dos dois trilhas, né? Dos dois franceses. Vamos sequestrá-los, rapaziada. By the way, a respeito dessa missão, rapaziada, você vai ter duas escolhas nessa parte entre trair a Somi e trair o Reed.
Nessa missão específico, dependendo de qual você escolher, você desbloqueia dois finais pro final, beleza? Porque, tipo, isso aqui é o meio. Se você escolher trair o Reed, você tem dois finais. Se você escolher trair a Songbird, você tem outros dois finais. No final das contas, não existe muito que um final. Assim, se você escolher o final da Songbird, você tem a chance de salvar ela. E você também tem a chance de entregar ela. O que vai ser, tipo, não tão legal. De qualquer maneira, ela sobrevive, beleza, no final dela, mas é meio complicado. Só que aí você acaba matando o Reed, né? Tem esse problema. Se você escolher ajudar o Reed a trair a Songbird, ou você vai salvar a Songbird e entregar ela pros Estados Unidos, ou você mata ela. Não interessa, você não consegue salvar ela se você escolher o Reed, beleza? Já achamos o carro. Agora a gente precisa pegar os dois. Estão atirando em mim, não faz o menor sentido isso. Enfim, o objetivo é simples. Analise o carro. Beleza, a gente abre o porta-mala, a gente entra aqui dentro. A gente vai literalmente entrar dentro do porta-mala, beleza? O que pode ser um pouco perigoso pra gente. Simplesmente alterna todas as câmeras, tudo certo? Beleza, assim que eles chegarem... os gênios franceses. Pena que vocês morreram hoje. Espera, tá? Não assume o controle agora. Já vai! O Ridge é muito impaciente. Beleza, ela fala sobre Blind and Dead. Aí a gente invade, beleza? Depois que ela falar do último negócio, você invade. E a ideia é o seguinte, você tem que entregar o carro o mais rápido possível, tá, rapaziada? Lembrando que tem uma chance deles tomarem o controle de volta, o que é meio ruim pra gente, beleza? Agora, ó, eles estão tomando o controle de volta. Beleza, vamos. 44%, será que dá tempo? Eu sempre erro nessa missão aqui, rapaziada. Eles sempre conseguem me pegar. Integridade 24, vambora. Aí, entramos. Choquinho neles. Pegamos dois. Super tranquilo. Mas o que... É sério? O que você achou? Que a gente amarraria eles, meteria uma meia na boca e daria chance pra eles chamarem ajuda? Isso não é brincadeira, vê? É uma escolha simples. Eles ou a gente. Eu escolhi a gente. Poxa, mas eles nem sabiam. Esses inocentes roubariam você sem pensar ou em atirar em você pelas costas. Ok, pega os códigos de acesso aqui. Tu sabia disso? Dessa execução? Claro, procedimento básico. Não é a minha primeira missão, vê. Procedimento básico. Ok, vamos plugar nela aqui. Agora a gente veste a roupa deles. Traje horroroso. Agora a gente ativa. Ó lá. A impressão comportamental. Tem que colocar a impressão comportamental. No caso é as falas, né? O jeito de falar e tudo mais. A maneira com que se comporta, com que a pessoa se comporta. E basicamente... Pera aí. Esse sou eu? Como isso... Maneiro, né? Faz um teste. Se apresenta aí. Ok, vamos nessa. Bora lá. Não tem como, cara. Esse sotaquezinho francês é muito troll. Vambora. Não é pra ser difícil, rapaziada. Essa parte aqui... Essa primeira parte é mais conversa, beleza? Você vai se encontrar com o Kurt e tudo mais. E ele vai te fazer umas perguntas. Lembrando, você tem que se passar pelo cara. O Hansen, ele pesquisou, tá ligado? Então ele sabe das coisas do seu personagem e tudo mais. É como se, tipo assim, ele estivesse testando pra ter certeza, beleza? Beleza, ó. Tamo entrando aqui. Não bate, beleza, rapaziada? Dirija como gente nessa parte. Afinal de contas, você é um espião e não tem como dirigir que nem um batata nesse lugar, porque é muito apertado. Aí vai ter a inspeção do veículo. Olha que maravilha. Não tem como. O povo nem sabe que eu tô aqui. Leia esses dados aí. Aymeric Cassel, Projeto Sinossur. Lembre-se dos dados dele, beleza? Transfere suas lembranças para discos de armazenamento externo. Suas lembranças de 2073 a 2075 foram roubadas. Funcionário da Petrochem de 72 a 74. Então, tecnicamente, as lembranças dele de quando ele trabalhou na Petrochem não existem. Trata seu corpo como um templo, evita abuso de substâncias, não bebe, beleza? Colecionador de carros clássicos, alergia grave a morango. Em outras palavras, rapaziada, tenta usar esses dados pra se passar por eles sem você, digamos, se entregar que você é um cara... que você não é o cara certo, entendeu? Você adora frequentar os portais de Paris, não? É o quê? Eu tô só de sacanagem, amor. Eu tô só de sacanagem? Tu tá manjado bem, minha filha. A gente tem que deixar as armas aqui, beleza. Beleza, vou deixar um save aqui. Mas nosso comércio é global. Japão, Austrália, Brasil, Nigéria... Brasil? É, realmente, o Aymeric não fala muito, tá ligado? Ele é bem mais... Olá, coronel. É um prazer ver vocês dois. Nesse meio tempo, podemos conversar. Eu não me importo em esperar. Com certeza. Eu soube que vocês não gostam de apressar as coisas. Eu costumo poupar energia. Foi o que eu ouvi. Por isso você armazena toda a sua memória em bancos de dados externos? Na minha busca por, higiene mental, economia espiritual, sim. Acredita em Deus, Coronel Hansen? Qual deles? O eurodólar? Os poderes geopolíticos?
Ou tá falando do Deus cristão? Não. Tudo perda de tempo. Mudando de assunto, vocês aproveitaram bastante lá na Black Sapphire? Me falaram que o povo tava apostando alto. Essa parte aqui, perdemos tudo no fim, porque a gente perdeu. Eles perderam tudo. Se eles tiverem ganhado, você responde o contrário. Pelo seu tom, isso não parece te incomodar nem um pouco. Eu gosto de dinheiro, é claro. Mas não deixo ele controlar minha vida. O estádio é impressionante. Tudo precisa funcionar em paralelo. Para ganhar bilhões no comércio de armas, é preciso encher os bolsos com os milhões dos poderosos. O estádio é uma parte integral do meu trabalho em Night City. Meu irmão é obcecado por carros. Colecionador mesmo. Interessante. E qual foi a raridade que fez vocês viajarem metade do mundo? Que você tem que escolher o Porsche, beleza? Porque é o carro clássico. Se você escolher os outros aqui... Eu trouxe vodka. Fiquem à vontade. Aí, ó, ele serve a bebida. Uma bebida simbólica. Não bebe. Não beber. Você tem muitos amigos? Já visitei muitos lugares e vivi muitas histórias, sabe? A Sibéria foi só uma das minhas diversas paradas. Calma, meu jovem. Senta que nem gente aí, na moral. Imponente esse cara, né? As corporações raramente deixam um talento desses ir embora. Como você conseguiu se livrar do contrário? Não me lembro. Fala não me lembro, beleza? Se você responder essa pergunta aqui de qualquer outra maneira, não dá. Beleza, beleza. Basicamente a Song já tá aqui, tipo, toda maquinada, velho. Ela é mais robô do que humano, velho, nesse ponto aqui, velho. Beleza, vai morrer gente pagar. Pra sobrevivermos, o que importa. A Song se mostra um pouco egoísta nesses pontos. Essa é a parte que você escolhe, beleza? Quem que você vai trair. Pode inserir o código. Estou do teu lado. Ou só mais um minuto trair a Songbird, beleza? O Reed aqui, porque vocês votaram, beleza? Então, dá o sinal pra ela. Certo. Aí a Alex vai lá e vral, vral. Meu Deus do céu. Coitado do Kurt. Ele morreu. Você luta contra ele numa boss battle se você escolher a outra opção, beleza? De trair a Song. Se você escolher a outra opção, ela perde totalmente o controle, tá? Ela só perdeu por um tempinho. Uma coisa, dá pra mim voltar? By the way, a gente não tem escolha, tá, rapaziada? A gente pega só algumas arminhas aqui, a gente só tem uma faca, beleza? O que é mais do que o necessário, porque a gente não vai usar armas de fogo se a gente não precisar, entendeu? A faca! Cara, eu literalmente tô lutando só com a faca. Eu quero minha espada de volta. Não dá pra jogar com isso aqui não, mano. Muito ruim. Se bem que o Sandevisen ajuda muito nessa parte aqui, né, velho? Faca! Não tem como morrer, né, mano? Nós é muito tanque. Aqui a gente pega o nosso equipamento, que vai estar dentro do negócio. Tem um bug que se você tiver com alguma arma pesada no inventário e ela estiver aqui dentro, você acaba bugando todo o seu inventário. É bizarro. Então, tipo, não tenha nenhuma arma pesada, entendeu? Tipo, uma metralhadorona gigante. Não vale a pena. Enfim, vamos colocar aqui tudo que a gente precisa, né? Nossa Jinchu. A verdadeira faca, né, cara? Porque essa faca aqui, meu Deus do céu, cara. A minha faca era muito melhor. Que não tem segredo, rapaziada. Faca nos caras, velho. Super ninja, meu irmão. Muito simples, né, cara? Muito simples. Com as habilidades tudo certinho, não tem como a gente perder aqui, velho. Basicamente, você nunca morre. Lembrando, não tenta deixar os inimigos pra trás, porque a Songbird, ela fica pra trás, entendeu? Ela tá te seguindo, então você vai ser obrigado a exterminar tudo. Se livra da 12. I am the storm that is approaching. Nessa parte aqui, você enfrentaria o Kurt, beleza? Se você tivesse escolhido a outra opção. Eu vou te pegar, rapá. Ela não aguenta. O que foi, Song? Beleza. A gente vai sair pelos dutos. Sim, claro que eu vi. Nossa, se explodindo as paradas tudo na faca. Ouviu falar da lenda da faca explosiva, rapaziada? É essa aqui, ó. Ela tá muito vampiresca nesse visual, que é toda zoada com os olhos vermelhos da barreira negra. Beleza, a gente entra em carros diferentes, vaza, e a Songbird fala pra esperar o sinal. A partir daqui, rapaziada, é a reta final da Songbird, beleza? A gente vai ter que chegar na estação espacial e tudo mais. É só uma missão, a última missão, beleza? Só que é uma missão grande, é longa pra caralho. Então a gente vai fazer ela no próximo episódio, beleza, rapaziada? Se gostou, dá um like, compartilha e se inscreve no canal. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, falou e fui! Não esquece o like, hein, rapaziada?